eu vim falar com vocês aqui sobre Design Thinking, que é uma abordagem que mudou a minha vida. Eu queria compartilhar um pouco com vocês um pouco da abordagem do Design Thinking e como, o que eu estou fazendo, enfim, um pouquinho com essa abordagem que está transformando a vida de algumas pessoas, transformando alguns projetos, enfim. Só para vocês conhecerem um pouquinho, antes de eu entrar no Design Thinking, eu sou formado em administração e acabei trabalhando por muitos anos na indústria, siderúrgica, metalúrgica, desenvolvendo projetos como esse. Fazendo design, não design de produtos, enfim, um produto final. Por exemplo, a máquina, a batedeira, o liquidificador, a para-brisa, enfim. E eu participava da produção de subpartes desses produtos finais. E, na verdade, eu comecei a entender que a lógica de desenvolvimento desses produtos não estava só na tangibilização final, e sim tinha um pensamento por trás. Tinha toda uma lógica por trás de desenvolvimento que me fascinava. Até, por exemplo, na indústria de desenvolvimento de indústrias, da usina hidrelétrica, por exemplo, que tinham subpartes de perfis que eu desenvolvia que era para a usina. Isso me fascinava. Eu comecei a entender que o design não estava só na estética, na forma e na função desses produtos finais, mas sim no pensamento que estava por trás. E aí eu comecei a mergulhar um pouco mais nesse mundo do design. Comecei a entender um pouco mais o que estava por trás do design. E aí eu enxergava para as pessoas e perguntava o que é design para você, e as pessoas não entendiam. Se eu perguntasse para vocês o que é design, o que vocês iam dizer? Por exemplo, esse carro, olha o design desse carro. Ou, por exemplo, esse prédio. A gente fala, nossa, que belo design. Ou, por exemplo, eu mostro essa imagem, geralmente, vocês vão falar o quê? Aquele negócio que coça a cabeça. Não, não é isso. Isso aqui é um espremedor de suco. Mas, na verdade, o design está muito além da forma, a função e a estética. O design tem tudo a ver com o significado que vocês dão para os produtos finais. Então, na verdade, eu aprendi que existem dois tipos de design. O design natural e o design artificial. O design natural somos nós, seres humanos, é a natureza, são os animais, são as montanhas, é a água, são os rios. Mas existe um design artificial, que é a cadeira que vocês estão sentando, que é o teto que está nos cobrindo. Enfim, tudo que está no nosso entorno é desenhado por nós, para nós, certo? Então, na verdade, eu comecei a entender que o design é muito além só de produto, só aquele gráfico, só aquela imagem que vocês encaram como design. E o design tem a ver com projetar soluções para as pessoas. Se a gente está falando de design, a gente está falando de design para as pessoas. E eu falei, bom, eu vou atuar no design artificial, porque o natural não é na minha competência. Então, como que eu posso adentrar nesse mundo? E aí eu me deparei, em 2009, que foi o grande ponto de virada na minha carreira, que eu me deparei com o Design Thinking. Um professor em Berkeley chegou para mim e falou, ele me explicou todo o conceito, eu tive um curso em Berkeley, e ele me explicou todo o conceito de Design Thinking. Que por trás de toda a tangibilização de alguma coisa, existe um pensamento, existe um processo. Então, o Design Thinking ele veio com um processo, com uma metodologia para auxiliar no design de coisas que tenham significado para as pessoas. E aí comecei a pensar e refletir, será possível que a gente não pode fazer o design de coisas do nosso entorno melhores para as nossas vidas? Será possível que a gente não pode construir estradas, ruas? Será que as cidades são projetadas para as pessoas ou para os carros? E eu me coloquei a pensar e falei, eu quero me aprofundar mais nisso. Então, eu passei um tempo estudando isso lá fora. Passei 2009, 2010 estudando, me aperfeiçoando nesse tema. E eu acabei entrando e comecei a perceber que o processo de aprendizagem para construir soluções, construir inovações, tinha a ver com erro, tinha a ver com errar constantemente. Isso me fascinava, e quanto mais eu errava, mais eu aprendia. E outra coisa, eu comecei a perceber através do design que os times, as pessoas construindo soluções hoje sozinhas, não conseguem mais, não existe mais o herói. Hoje existem os times colaborativos, um olhar multidisciplinar. Sabe aquela história que várias cabeças pensando pensam melhor do que uma sozinha? Então aí eu comecei a aprender o valor dessa colaboração. E além disso, se eu estou projetando coisas para as pessoas, eu preciso me relacionar com elas, eu preciso olhar para elas, preciso sentir o problema delas. E aí comecei a entender da empatia. E aí comecei a perceber que tinham conceitos muito maiores atrás do Design Thinking, que a gente chama hoje de quais são os valores que permeiam o Design Thinking. O primeiro deles é a empatia. Se eu estou projetando alguma coisa para alguém, eu preciso sentir o problema do outro, eu preciso vestir o sapato do outro, eu preciso me colocar no lugar do outro. Para que aí sim eu possa colaborar com ele, para ele colaborar comigo, para projetar soluções. E aí eu me coloco a pensar, será que existem essas soluções, esses produtos, esses serviços que tem no nosso dia a dia, na nossa sociedade, será que são projetados para nós ou é tudo a mesma coisa, é tudo parecido? Automaticamente, quando eu me coloco no lugar do outro, a colaboração emerge. Naturalmente, a colaboração
emerge porque é do ser humano, a gente quer colaborar com o outro. Isso é um outro valor muito forte do design thinking. Eu me coloco no lugar do outro para projetar uma solução para o outro, que faça sentido para o outro. Eu colaboro com ele, ele colabora comigo para eu projetar essas soluções, porque hoje sozinho eu não sou mais o herói, não dá mais para desenvolver as soluções sozinho, eu preciso de mentes pensando. E a outra coisa que é a experimentação. Eu preciso experimentar caminhos, eu preciso errar, aprender constantemente para projetar soluções que façam sentido na vida das pessoas. E aí eu comecei a entrar um pouco mais a fundo nas teorias, enfim, entender um pouco mais quais são os pilares que sustentam o design thinking. E a gente chegou à conclusão que existem três pilares. Tem um processo que eu vou passar para vocês, tem as equipes multidisciplinares, que a gente chama de perfil T, e tem os espaços adaptáveis. E aí o primeiro deles que eu coloco aqui são os perfis T. Antigamente na tecnologia se falava que você precisava do perfil I, dos especialistas. Qual que vai ser a sua carreira? Você é especialista em alguma coisa. Eu vou ser doutor, especialista em alguma coisa. Só que na verdade existem milhares e milhares de problemas de uma sociedade que não necessariamente você precisa ser um doutor para solucionar. Você pode solucionar criativamente problemas usando várias cabeças de diferentes formações. E aí eu pergunto para vocês, ao longo do processo de formação, na faculdade, por exemplo, vocês têm interação com o pessoal de engenharia, administração, direito, enfim. Dificilmente a gente tem interação com esses outros grupos. E aí o conhecimento é gerado a partir da especialização. E hoje os problemas são tão complexos que eu acredito que a gente pode solucionar de forma mais colaborativa. Então surge no Design Thinking o perfil T, que é uma linguagem que conecta todas as disciplinas, uma linguagem que permite que nós possamos dialogar e conversar no mesmo nível para produzir soluções. Além disso, tem os espaços adaptáveis. Por que os espaços adaptáveis? Tem uma brincadeira do inglês que fala, do inglês, instalações, né, facilities, tem que, to facilitate, que é, tem que nos facilitar. As instalações teriam que nos facilitar. Será que os modelos, as salas de trabalho, os espaços que a gente constrói as soluções, são os melhores lugares para a gente, que nos facilitam no dia a dia? Na verdade, os espaços eles têm que ser adaptáveis aos nossos comportamentos, e não ao contrário. Então, às vezes, eu me coloco em situações, um falando para vários, será que é o melhor modelo? Será que é o melhor modelo de aprendizagem? Então, na verdade, o espaço tem que moldar, ajudar a gente, e não ao contrário, não travar os nossos processos. Será que as salas de aula são projetadas para facilitar os processos? Enfim, hoje a gente começa a pensar em modelos diferentes, modelos mais adaptáveis. E, além disso, vem o processo, que eu comentei com vocês. A gente falou do perfil T, a gente falou dos espaços adaptáveis, e agora eu vou falar do processo. O Damian Newman, que é um dos designers super famosos na Inglaterra, ele falou o seguinte, eu vou desenhar o processo de design, como que acontece o processo de design. E ele fez esse rabisco aqui, onde ele mostra, começa assim e a gente termina assim. O que ele estava querendo dizer? Que a gente navega numa complexidade muito grande, e aqui a gente precisa começar a chegar a algumas conclusões, alguns conceitos, para poder definir o design de alguma coisa. E é assim que acontece na vida. Então, tem um estudo feito pelo Design Council, na Grã-Bretanha, falando como que se dá os processos de sucesso, os produtos de sucesso, como que emergem os produtos de sucesso. Então, surgiu um processo, a partir de um estudo que eles fizeram com os grandes produtos de Nike, por exemplo, Nike, Apple, enfim, todos os produtos de sucesso, se for entender o que está por trás, porque a gente tem essa necessidade de quebrar em fragmentos para entender a complexidade do todo. Só que eles perceberam que o processo de construção desses produtos não tinha um processo detalhado, um passo a passo, A, B e C. E tinha um processo de expansão, que a gente chama de descoberta, e definição do problema. Depois um processo de desenvolvimento e entrega de solução. E assim eles começaram a perceber que todo o processo de pensamento que estava por trás dessas soluções tinha só esse pensamento de divergência e convergência. E aí, o que é a divergência? Vocês têm um ponto de vista sobre alguma coisa. Se eu colocasse um desafio aqui para nós e falasse como que a gente resolve o problema da política no Brasil? Ou mudasse a pergunta, qual que é o problema da política no Brasil? Todo mundo ia falar. Corrupção. Na verdade, esse é o seu ponto de vista. Talvez tenhamos outros pontos de vistas aqui na sala. E aí que vem o momento da riqueza, da divergência. Cada um de nós tem uma história, cada um de nós tem uma percepção, cada um de nós tem uma especialização. E nessa divergência, criar opções, são opções de conhecimento que a gente está falando, possibilidades de conhecimento. E aí vem o momento de fazer escolhas, que é convergir. Então, esse processo de divergência e convergência permitiu a gente entender como projetar soluções de forma mais rápida, como que a gente pode projetar soluções que têm mais significado para as pessoas. Enfim, isso é que eu coloquei esse slide para mostrar para vocês
como que a vida, como que a gente imagina a vida, né? Uma reta, mas na verdade como ela acontece. E essa é a realidade. A gente tem altos e baixos, a gente tem as dificuldades, tem os momentos de construção e desconstrução. Na verdade, a gente precisa aprender muito com esses altos e baixos. Então, eu trouxe aqui um case só para contar para vocês como que a gente aplica isso. Em 2011, eu tive a oportunidade de criar uma empresa que chama Design Echoes, e a ideia era aplicar isso em projetos de inovação para as empresas. Junto com a Tecnisa, que é uma empresa, uma construtora em São Paulo, eles chegaram com um insight, com uma oportunidade de projeto, pedindo para a gente desenvolver inovação numa garagem. A gente pensou, nossa, inovação em garagem. Quem mora em prédio aqui? A maioria das pessoas não percebe, mas o prédio é um lugar esquecido. É um lugar feio, é um lugar escuro. A gente mal aproveita o prédio. E os lobbies dos apartamentos são maravilhosos. É lindo, é brilhante, é cheiroso, mas nós, moradores de apartamentos, a gente não passa pelo lobby, a gente passa pela garagem. Então, como transformar uma garagem a partir de um olhar mais humano, projetando soluções para as pessoas que elas tenham significado para elas? Então, a gente chegou a algumas primeiras soluções, por exemplo, cada vez mais em São Paulo, os apartamentos estão mais apertados, menores, enfim. A gente chegou a uma solução, por exemplo, subsolo oficina. Nada mais é que, não sei se todos vocês sabem, mas uma furadeira utilizada durante 20 horas ao longo de uma vida inteira. Então, se vocês têm furadeiras na casa de vocês, vocês vão usar 20 horas na vida inteira. Então, na verdade, a gente pensou, por que não ter uma furadeira coletiva, colaborativa na garagem, onde todos pudessem usar? E assim para todos os outros equipamentos. Aqui a gente pensou, a gente descobriu no projeto que todo prédio existe uma... Existe um problema atípico. Alguém quebra a perna, você recebe seu avô idoso, alguma pessoa que você precisa de uma vaga um pouco mais espaçosa. E nós desenvolvemos para eles uma vaga que é de uso coletivo do prédio, temporária, que você pode utilizar, que a gente chama de vaga mão na roda. Então, o morador ele pode chegar e falar, ó, eu estou com meu filho, ele quebrou a perna, ele precisa de uma vaga maior para abrir a porta, enfim, não pode utilizar. Então, nós chegamos à conclusão que teríamos que projetar alguma solução que fizesse sentido para essas pessoas. Uma outra delas é o subsolo auto-organizado, também tinha o foco comercial. E aí nós chegamos a uma solução muito inspirada no cinema, que você escolhe o seu lugar onde você senta no cinema. Aqui a gente falou, bom, vamos organizar a garagem de um shopping center, por exemplo, para que as pessoas possam chegar mais rápido, que elas chegam com pressa, elas chegam, enfim, desesperadas para parar o carro. E a gente não sabe, às vezes, onde parar o carro. Então, na verdade, você chega, já aperta o botão, ela já te direciona exatamente para a vaga que você vai parar seu carro. É muito mais fácil, é muito mais eficiente, enfim, você não fica com aquele estresse, ninguém rouba a tua vaga, e a gente soluciona o problema de vaga de idosos ou vaga de deficientes. Porque as pessoas não respeitam, gente. É impressionante que as pessoas não respeitam. Enfim, a gente fez uma série de projetos, uma série de iniciativas com diversas grandes empresas do Brasil, e a gente não estava satisfeito ainda, a gente queria mais. A gente falou, a gente precisa disseminar ainda mais essa abordagem. Então, Jeff Mulgan, um cara que inspira muito a gente, ele falou o seguinte, as pessoas aprendem melhor fazendo as coisas, elas aprendem melhor em equipes e elas aprendem melhor fazendo as coisas de verdade. E isso é a realidade da vida. E elas não aprendem só nas escolas. Então, a gente começou a pensar como que a gente pode desenvolver e disseminar a abordagem do design thinking a partir de projetos reais. E aí surgiu a ideia da gente montar uma escola. Por quê? Eu queria mostrar para vocês que todo ponto de vista é somente um ponto de vista. Se eu perguntasse para vocês o que vocês estão vendo aqui, provavelmente vocês iam falar uma caneta, vocês iam falar uma mulher, vocês iam falar qualquer tipo de coisa. Mas isso aqui é um dado que eu coloquei aqui para vocês, que é um peixinho olhando de frente e esse aqui é um peixinho olhando de lado. Então, todos temos um ponto de vista. Então, como que a gente pode empoderar os indivíduos no sentido de olhar de múltiplos pontos de vista e respeitar o olhar do outro? Então, em 2012, a gente montou a Escola Design Thinking, que é uma, a gente brinca que é pensando na prática. Ao invés de eu ficar pensando, contando história, enfim, pensando em como solucionar a questão, não, a gente vai praticar, a gente vai fazer. Ao invés de eu ficar pensando em possibilidades e fazendo planos, não, a gente vai fazer e depois a gente vai ver se faz sentido. Então, a gente montou uma estrutura baseada na metodologia de Project-Based Learning, onde os desafios se dão por meio de projetos. Então, a partir de projetos, os alunos aprendem como solucionar questões. E aí, enfim, a gente montou um modelo, assim, a gente
Como que a gente poderia sonhar um modelo de aprendizagem onde você tem os professores, onde você tem os alunos, onde você tem projetos reais das empresas e você tem os problemas reais da sociedade? A gente falou, a gente quer trabalhar nessa intersecção. Então, a gente montou a escola com um objetivo de... As empresas podem fazer um investimento na escola, colocando desafios, os alunos desenvolvem, e isso se cria um ciclo virtuoso de soluções. Soluções voltadas para a sociedade, soluções voltadas para o negócio, e soluções que têm impacto na vida das pessoas com significado. Então, as pessoas aprendem como projetar soluções de forma criativa, sem necessariamente ficar sentada numa sala de aula, que muda completamente. Então, a gente montou um modelo de aprendizagem baseado em projetos, são 4 projetos, projeto de 1 dia, 1 semana, 3 semanas e 6 semanas. Ao longo desses projetos, vai aumentando a dificuldade, vai aumentando a complexidade. E assim, os alunos vão aprendendo com os outros também, não só com os professores, formas de solucionar aquele desafio. Então, a gente deu lembra do processo que eu mostrei para vocês, do duplo diamante, aquela divergência? Então, a gente criou o nosso próprio, que passa pelo entendimento, pela observação do problema, pela construção do ponto de vista coletivo do grupo, depois pela ideação, brainstorming, prototipagem, enfim, todo o processo que eu mostrei para vocês. Enfim, hoje são quase 250 alunos, 70 projetos desenvolvidos e, enfim, 7 empresas parceiras no modelo. O Design Thinking mudou completamente a minha vida e eu acho que pode mudar a vida de todo mundo. E eu acho que... Depois de ter construído 2 empresas, eu acho que faz algum sentido disseminar essa abordagem. A gente tem uma missão de formar uma nova geração de inovadores no Brasil. Enfim, eu acho que é isso aqui que eu tinha para compartilhar com vocês, gente. Obrigado.